fazem refletir. Eu estou sempre na minha e não quero mais fugir. Fala galera, dia 23 de outubro vai ser os 10 anos de carreira do Thiago Dias. Quero ver todo mundo lá nesse dia, hein? Vai rolar o som da felicidade. Valeu, fico com vocês lá. Eu, Macau, vou estar presente. Bacana. E hoje, Macau, já rolou um som aqui, né? Outro som, hein? Pô, fizemos uma juntos. Eu sou assim, como a luz na escuridão.